Faltava a peça principal da tabuada. Olá, menino! Sou uma mulher que gosta de todos com disparate. Oh, já chegou mais a minha vida. Já? Esta é a cada história. Não achas que este lugar é muito baixinho para estás a ver o todo? Está bom? Está bom. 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 Vamos lá, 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 vamos lá
Thank you.
ما Os capinhas são todos velhos? Thank you.
A minha mente tudo peca, cada qual com jeito seu. Para além de ser escareca, és mais barulho. O ditado assim nos manda, nesta hora e neste dia, olhando para aquela varanda e no terreiro da freguesia. A vocês quero dizer, com o meu povo ver comum, tem sedes para vender a dezeiros cada um. O número 2 sem ter intrigas, a minha mente continua. Eu louvo as minhas cantigas, os de porca que vir para a rua. É sempre o seu tesouro que ninguém a quis cá só, porque tem um touro gostando só forró. Sempre brincando, só na maneira. Tu que estás a filmar e fizeste bem com isso. Eu estou a despertar, tu não falas português. Tu nunca ficas só, minha mente é bem pesada. Bem que se vejo só forró, mas ainda não me Olá, olá, olá!